Para uma onça pintada, perguntou a mula sem cabeça: quanto custa a zebra? Veja o código de barras. Pintura de onça não fala. Uma boa besta quadrada disse ao tigre de Bengala: se o leão é da montanha, o diabo é da Tasmânia. Essa anta ao cubo elevada. Tamanduá de bobeira tava só dando bandeira. A vaca malhada tava toda sarada. O casório será sexta-feira. Thank you.